Deus. Yeah! Estamos de volta, meus amigos. Salve, salve, Motinha. Salve, Bobzinha, tá suave, irmão. Pô, irmão, que satisfação receber você aqui, guerreiro. Mano, de coração. Satisfação é toda minha, você é louco. Esse é o Mota, da primeira geração da aldeia, mano. O MC, velho, que chegou de Guarulhos, mano. Fez história com nós, tá ligado? Sério. E porra, mano, muito feliz em receber você. Por quê, mano? Porque quando eu lembro do Mota, eu lembro exatamente de quando foi a final dele lá, mano. Contra quem que foi? Contra o Thiago. Contra o Thiago. Não, na real foi contra o Alvarenga. O Thiago foi a semifinal. Da primeira vez que eu fui. Foi, né? Foi a final contra o Alvarenga, o Thiago semifinal. Que olha aí, só. Depois disso é uma surpresinha pro Bob, né, velho? Foi anunciado a gravidez da minha esposa, que eu ia ser pai, cara. Sério. Cara, o Mota tava ali no vídeo, eu sempre lembro disso, mano. Caralho, velho. O Mota é raizeira mesmo, tava no começo de tudo. E aí, o Thiago fazendo freestyle, eu fiquei como? Cê é louco, Tuto? O que que tá acontecendo aqui? Cheguei na batalha do nada, já tá tendo uma revelação dessa. Cê é louco, mas satisfação. Satisfação massa, alguém ganhou. E pô, o Mota tem quantas batalhas da aldeia aí? Quantos títulos, Mota? Mano, se eu contar com a Copa Paulista, eu tenho 8. Cara, se eu contar com a Copa Paulista, são 7. Não, são 8, pô. Foi realizado lá. Familiar, é verdade. 8 títulos na aldeia não é pra qualquer um, mano. E por que que você sumiu, mano? A galera quer saber isso também. Mano, na real, eu sumi uma cota porque eu queria me reinventar, tá ligado? Eu tava, tipo, numa maré de azar, numa fase muito ruim. E eu falei, mano, vou dar uma pausa. Vou segurar, respirar um pouco pra voltar com tudo depois, tá ligado? E aí, mano, voltei. Quando eu voltei, tipo, mesmo que foi lá pra fevereiro, março, comecei a batalhar na aldeia de novo, eu ganhei uma que fazia, tipo, mano, um ano e pouco que eu não ganhava. Você é louco, foi uma satisfação. Da hora, então, mano, tem muita história aqui, hein, galera. 5 melhores batalhas do Mota. Vão assistir isso da melhor forma possível. Chega, chega! Ah, cabelinho deles, cara. Até porque cê não representa rime nem nos track. Pode cantar rap, eu vim cantar uns black. Só que não vim fazer charme, então não desarme. Fazendo um freestyle por aqui, acalme. Falei de rap, eu rimo na batida. Então vocês podem cantar rap, que na base eu sigo cantando a vida. Aê, assim que a gente faz, meu parceiro. Só pegando leve, pois tô ligado, nós é guerreiro. E aí, Mota? Devolve! E aí, Mota? Mata ele! Mata ele! Demorou! Tô tipo Shang Tsung, rimando com a alma eu sou. Cê canta black, então agora o Mota canta soul. Cê não entendeu? Agora eu sou melhor que você. Que na batalha cê não consegue aqui desenvolver. Tipo inglês, para de rimar, please. Não consegue falar de black, eu rimo igual black, I please. E tu não consegue, então agora reprise. Te mato, então agora é uma peça, one piece. Pra te matar, agora não vai chegar. Sabe por que cê vem falar minha rima não ramela? Sabe por que ele falou também de bola de caramelo? Mas na rima eu sei que esse caramela, entendeu? Mas cê não vai ganhar, na moral, João. Porque cê é ruim na improvisação. Aquela rimazinha pra cada final. Cara! Cê é louco, Truto. Eu não sabia que eu tinha mandado essas rimas assim, não, Truto. One Piece, Black Eyed Peas, bagulho. Não lembrava dessa batalha, não, Truto. Eu também não, pô. Cê é louco? Cara, eu fiquei até impressionado com o bagulho. Como você tira essas brisas, mano? De você assistir muita parada? Mano, ó, eu sou da escola Coel de rima, né, mano? E aprendi, tipo, teve uma cota... Explicado. É, teve uma cota que eu rimava e treinava com ele. Então, mano, eu sempre quero botar técnica, quero botar referência, tudo que eu puder, fazer assim com a mão assim, ó. Pra dar aquele sentido, dar um trocadilho. Salve, meu mano Coel! Pô, irmão, queremos muito você na BDA há 3 anos, meu você amigo. Você é um monstro, hein? Ano que vem a gente tenta de novo, tá ligado, parça? E é isso, meu mano. Vamos pra quarta posição agora, meu será? Amigo. O que que vem por aí? Chama. Krauk versus Mota. Cê é o Krauquinho lindo. Caramba, essa daqui foi na edição 93, essa mano. Essa foi um pouquinho mais antiga. Foi um pouquinho mais antiga. Vamos assistir isso aí, cara, que eu também tô curioso. Não lembro, tá ligado, mano? Você essa daí eu acho que eu lembro, hein, mano. Vamos ver. Yeah, yeah. Então você pode pra fazer tempo que eu não colava. Mas eu vou provar como eu melhorei a palavra. Não adianta morta aqui, cê é mais morta. Quando eu sigo rimando, essa baleia fica morta. Segue seguindo, pode ficar.
Vou te explicar a diferença agora pra geral observar. Porque você é superestimado, pode pá. Você é PSG, eu sou Mohamed Salah. Então, moleque, eu vou te trocar. Não adianta, tá ligado? Quero ver o que você vai falar. Vai vir pro trocadilho chato, mas você perde. A batalha é de sangue, para de ser nerd. Tá ligado, tio? Pode pá, seu otário, que adianta ser nerd. Nunca vai ser patrão, vai ser sempre estagiário. Eu vou ser patrão sim. Eu sempre vou ser um estagiário, puta, então pode pá. Porque qualquer estágio na minha vida eu vou superar. Coisa que cê não faz, então, irmão, só pra chegar eu sou baleia. E hoje cê não nada nesse mar. Por isso eu tô fazendo agora infame. Porque cê não nada nesse mar, porque eu tô tirando de tsunami. Não é nenhum daí, irmão. Maneira patrocinada. Porque sua rima na orca é por orca, entendeu? Faço a minha rima, agora que pois é. Vai pra sala assistir sua TV, porque na batalha você não passa de um mané. E bem assim então, eu sempre tô chegando. Cê tá ligado então, agora mano que eu explico. Porque é tipo Liverpool ou Deadpool, mas do mesmo jeito você entrou numa sinuca de bico. Eita. Pô, você ganhou esse round, né? Ganhei esse round, ganhei essa batalha. Eu queria botar um adendo aqui, rapaziada, pra vocês que gostam muito do Krauk. O placar tá 7-1, viu, Kraukão? 7-1 pra você? Eita, pô! Levou uma surra! E eu pensei que as pessoas iam gritar pra essa rima do Deadpool, mas eu acho que ninguém entendeu, mano. Você é louco. Mas por que esse 5 de bico? Deadpool é sinuca, né, mano? Deadpool, sinuca de bico. Aí eu fui fazendo os trocadilhos do carinho ali, mas não deu bom, não, velho. Mas quem que vai conseguir? Mas a da baleia todo mundo gritou, então tá suave. Cara, mas essa referência aí eu não entendi, mano. Você é louco, filho. Porra, foda. Mas vai no corre. Ó. Bora pra terceira posição, família! Eita, essa porra! É Mota versus Gabriel. Quem tá ali do meu lado, ó. Você é louco, hein? Ali. Mano, de verdade, o Gabriel ele deu uma sumida também esse ano da BNA, mas ele tava batalhando lá no interior. Bichão chegou no estadual. Você que tá fazendo corre de facu, vários corre que é sinistro. E, mano, o moleque quase foi representar São Paulo no Nacional, mano. De Cê novo, é louco, mano. Por pouco, mano. O moleque o bichão, é muito brabo, velho. Chega e sempre surpreende, né, velho? Sempre, mano. Vamos ver como foi essa batalha aqui, velho. Ah, é clichê, fala bota com modo ou seu pateta. Só que mata esse bosta aqui é minha meta. Sacou meu mano, eu faço minha rima. Porque meu rap é zica e vicia mais que metanfetamina. Sabe que eu chego agora fazendo rap com coração. Aí sacou, eu ganho essa final. Porque esse gordo aqui pra mim é só um boçal. Sacou meu mano, você não vai ganhar de mim. Eu chego na batalha, eu coloco o seu fim. Sabe por quê? Mano, você não sai ileso. É foda ter que batalhar contra um MC de peso. Sacou meu mano? Eu tenho uma pergunta pra ti. Mota, por que você copiou o cabelo da Lili? Essa aqui é a Lili, de você eu tenho dó. Já que é droga, você fica lelé de tanto baforar loló. Pensando que nós é também tá mina, é certamente a rima. Volto pra você não tudo que eu vou chegar. E nessa vida, mano, então agora eu vou é de chavar. Eu sou gordo, a rima é verdadeira. Gordo com droga, tem coca aí na geladeira. Improvisando, e a rima agora logo vem sozinha. Você fala do meu peso, mas não tem peso nas linhas. Porra, edição 55, cara. Mano, esse bagulho foi antigo. Foi a primeira vez que o Gabriel batalhou, hein, mano. E DX, saudades, hein, meu mano DX. Porra, velho. Aparece, truta. Aparece, truta. Cê é louco. Essa foi a primeira vez que o Gabriel batalhou na aldeia. O bichão já chegou amassando todo mundo, ganhou de mim na final. Eu tenho um bagulho. Foi virado aí, foi virado aí? É, então, mano, foi o primeiro. Acho que foi o primeiro ou o segundo round isso daí. Foi o primeiro, que ele atacou, depois eu respondi,
E aí ele ganhou depois, né? Porque eu tenho uma mania que todo mundo que chega a primeira vez na aldeia, batalha, amassa todo mundo, chega de fora, ganha de mim na final. O Eiderman, abraço. O Eiderman, velho, você é louco, velho. Foi exatamente isso. Tá maluco. E, mano, me explica, o que aconteceu com você, mano? Esse pescoço aí, tu? Cara, eu não lembro, mano. Ah, velho. Eu fui cantar numa festa, velho. Aí, tipo, eu fui fazer um speed flow. Aí tava acabando meu ar, mano. Eu comecei a me curvar, tá ligado, mano? O bagulho deu uma travada. Pegou daqui até aqui embaixo. Cê é louco. Eu não sentia minha perna, cuzão. Bagulho, eu achei que ia ficar paraplégico, mano. Porque o bagulho deu. Eu fiquei com a minha perna dormente. Eu bati meu pé no chão assim, ó. Ainda bem que eu não faço pedir fogo, que me falta o ar. Na segunda palavra já me falta o ar, então tá suave. Mano do céu, velho. Mas foi isso que aconteceu, mano. Eu depois fiquei assim, ó. Vamos lá! Mota vs Christian. Eu acho que não, acho que eu lembro, hein? Vamos ver qual que é dessa aí. A mina aqui perante essa rapaziada, a plateia não entendeu nada. Eles não entenderam nada. Você subiu em cima dela com a sua teta, ela morreu asfixiada. É verdade, não. Aqui você vai falhar, aqui você não me aluga. Você sobe em cima da novinha, mas ela fica aí igual tapete, igual seu Madruga no episódio. Agora você não sobe no pódio. Por isso que eu falo aqui, não é amor nem ódio. Porque eu pego pela paz ou pela guerra. Certeza você pega uma novinha, só se ferra. Porque sinceramente, agora eu explico pra você. É um bagulho bem louco que é difícil de entender. Ou fácil, aqui eu sou versátil. Por isso que eu vou chegando agora. Você vai até assistir um game portátil. Sei lá, você é gordo, só entende disso. Eu faço agora no compromisso. É um bagulho louco. Ah, que você se fudeu. Já era, você perdeu. Demorou. Qualidade do áudio com menos diferente, né, Diogo? Agora eu mostro porque cê é meu freguês. Subi na mina, fiz ela gozar as duas vezes. Sabe por quê? Uma quando ela gozou, outra quando eu saí de cima. Os caras não deixam eu rimar mais, não. Já é. Eu ganhei a batalha com uma rima, rapaziada. Uma rima. Pros caras falar, ó, rima ganha de rima, uma rima acabou com tudo. Caralho, não deixava você rimar, tia. Eu não lembrava também. Eu também caí com esse dia. Esse dia não foi o dia que eu fiquei bravo com o brinquedo? Mano, qual foi o dia que você. Não, era no Nego Drama, não tava nessa daí. Foi no dia é que Nego eu tava Drama. Com essa camiseta, então eu repetia a roupa. Tudo bem, é normal. Haja roupa, né? Você é louco, irmão. 170 camisetas aí, tinha que usar. Mas, bichão, rima de gordo não falta aqui não, papai. Mas aí, parça. Você é louco. Nunca ataque o Mota com a gordura, mano. Nunca ataque o Mota com a gordura. Tudo bem. Primeira posição. Ô, mano, eu lembro que você cortou o cabelo, mano. E tipo, a renovação de energias, tá ligado? Foi, você, mano. Você cortou o cabelo pra mim. Eu tô pensando até em no cabeleireiro de novo aí, ó. Renovar as energias, Motinha chegou, o cabelo encortado. Vai ver o que ele fez, mano. Cauã, mestrão, velho. Porra, Cauã. Esse dia daí, velho. Olha a cara do Cauã de sem graça. O que vocês querem ver? Sangue! O que vocês querem ver? Sangue! Foi ataque? Foi ataque. Ataque! Vai vendo. Vocês vão ver. Mas a gente chega, meu truta, pra explanar. Porque minha rima é boa e você é animal. Cauã tá, e agora o Cauã não tá. Agora cê é o trem. E eu falo a rima é Naruto porque é o tem-tem. E rima cê não tem-tem, então tem-tem. E para porque minha rima é 10-10, tem-tem. Cê não entendeu? Agora, mano, não tem-tem. Chance pra você, olha como ele vem-tem. Tipo, quem te manda assim, no raga ou bem no rap. Cê não consegue, não encaixa no rap, no boom, no club, no trap. Meu truta, a rima é verdadeira. Deixa de ser rap, faz cover do Rafa Moreira. Cê é louco. Irmão, essa batalha me gerou duas polêmicas. Porque os caras veio, mano, todo mundo, todos os MC chegou. Ô, decorou da hora pro Cauã. E eu, caramba, mano, eu fiz na hora, velho. E esse dia eu tava tão puto, mano. Porque, ó, eu tinha ido trampar, eu trampava de office boy, mano.
Eu tinha andado uns 5, 6 quilômetros perto do Ibira, assim, eu andava uns 10 quilômetros por dia. Eu tinha andado 5, 6 quilômetros porque eu tinha, tipo, terminado o trampo 2 horas da tarde. Eu falei, não vou pra BDA agora, mano, vou andar um pouquinho. Fui dar uma volta no Ibira, fiquei andando, mano, pensando que ia chegar mais trampo. Não chegou mais nada, eu falei, mano, vou chegar todo morto na BDA. Aí eu cheguei, primeira fase, eu ia batalhar contra o Mano de Guarulhos, que era o Bold, e ele faltou, mano. E minha primeira batalha foi na segunda fase. Então eu fui campeão da Copa Paulista, batalhando só 3 vezes, tá vendo? É como mesmo? Gordinho é zica. Caralho, velho, detalhes importantes aí, cê é mano. Você é louco, mano. E o Cauã é mestrão, sem maldade, velho. Eu falei, caramba, consegui ganhar de 2-0 do Cauã, foi o maior feito da minha vida. Eu falei, sério. Olha, louco, mano, isso, velho, o cara vai, tipo, carregar pra vida, mano. Cauã é mestre, velho. E que é isso, meus amigos? Que sessão pesada, velho. Literalmente. Pesada literalmente. 130 química na perna, certo? Porra, de verdade, Motinha. De coração, muito obrigado, velho. Gratidão, Bob, isso é louco. Volta, mano. Velho, quero Tamo ver aí. Você arrebentando geral. Porque, filha. Mano, família é família, tá ligado? Uma parceria. E é o seguinte, temporada de verão, mano, tá pegando. Vai chegar as férias da BDA. E a segunda de quinzena de dezembro vai vir com vídeos especiais pra vocês. Salto de paraquedas, tags BDA, num clima totalmente verão. E outras curiosidades aí, mano. Os conteúdos que a gente vai pro Nacional, galera. A Batalha da Aldeia vai pro Nacional e vai gravar conteúdo lá também. Então a temporada de verão vai estar linda. Vai ter alguns desafios aí que eu sei que vão relembrar alguns quadros que fizeram muito sucesso. Aguardem, aguardem. E, meu, eu quero saber quem vocês querem aí de convidado na BDA aqui no Tags BDA, velho. Fala pra nós, mano, que a gente tá aí pra trazer uns convidados pesados em 2020, vamos precisar de vocês. E é isso, porra. Dê curtida aí pra caralho, mano. Eu quero que vocês comentem, compartilhem. Uma curtida pra cada quilo que eu tenho, certo? Oh, shit. O bagulho vai bater recordes. Tamo junto! É nóis, Recorde. Tags BDA, porra!